Hoje, nós vamos mostrar pra você, nós viemos trabalhar, mas não foi de metrô, não. Não foi de metrô, não. Nós viemos trabalhar, não foi de ônibus, não. O Lombardi, a Polly e eu viemos de um jeito muito especial. Daqui a pouco você vai entender. Roda a reportagem. Polly. Alô, galera! Nesta sexta-feira eu vou pra Record de uma maneira diferente. Dá um look nessa caranga aqui, ó. Eu, o Lombardi e a Poliana, nós vamos de uma maneira diferente pra Record. E você é meu convidado. Vem com a gente. Tá chovendo, sexta-feira. Vambora! Chegando aí, ó, de maneira diferente, estão indo aí, mas não queria dirigir, de jeito nenhum, ele tem que saber aquela teoria, se bebeu, não dirija, ele bebeu, não vai dirigir. Eu sou piloto, rapaz! Não sei nada, sai fora! Não sei dirigir! Isso é Fafá, né? Pra quem pode, pode o Fafá de Belém, isso é Fafá, né? É. Gente, por que você não deu, você bateu no garçom maluco? O cara bêbado quer dirigir. Quer pegar como o todas olha que dirigir. É, rapaz, o que é isso? Agora, a gente vem de Fusca e o Trump e o Obama, eles estão de quê? Mostra lá a imagem. Limousine, os né, os caras estão de limousine, você viu a imagem? Blindado. Cara, olha lá, os caras tudo olha de furgão. Olha lá, olha a diferença, né? É.